está bem, certo? Vocês estão gostando das nossas aulas? Eu espero que também estejam gostando, porque nós estamos fazendo com muito amor, com muito carinho e com muita dedicação, certo? Então hoje, para nossa aula de hoje, vamos aprender os sons do R, certo? Vamos certamente fazer uma revisão, combinado? Vamos ler esse texto com a tia Elisane? Olha só, letra R. A letra R de rio viu um ratinho, roxa de medo, e ficou quietinha. Depois que o rato fugiu para a rua, arrumou as malas, querendo ir para a lua. Será por que ele quis fugir da lua? Você entendeu? Acho que estava com medo, não é mesmo? Agora eu quero que você, daí da sua casa, fale para a tia Elisane. Você identificou alguma palavra aí que tem o R? Me fala. Eu acho que eu já sei. Será que é ratinho? Vamos pronunciar com a tia Elisane? Ratinho. Vamos circular? Certo. Muito bem. Você também pode estar escrevendo aí na sua casa essas palavras. Certo? Vamos lá. Roxa de medo ficou quietinha. E cadê a palavra com R aqui? Roxa. Muito bem. Vamos lá. Depois que o rato fugiu para a rua, a palavra rato, não é mesmo? Rua. Podem escrever. Arrumou as malas, querendo ir para a lua. Arrumou. Também tem a letra A. Nossa, arrumou duas letrinhas R's. Muito bem. Agora que você já escreveu essas palavras, que você também já leu com a tia Elisane, porque você está assim na leitura, não é mesmo? Nós vamos agora saber, descobrir essas palavras que eu vou mostrar agora, a letra R e o som dela, se ela é fraco, se ela é forte, certo? Agora, observe as imagens que a tia Elisane vai mostrar. Primeiro, o que vocês estão vendo aqui, crianças? Muito bem, rato. Meu Deus, como vocês são inteligentes. Você é inteligente, certo? Olha só, vamos colocar esse ratinho aqui. Agora, que palavra é essa? Leia pra tia. Muito bem, acertou. Rato. Vamos colocar aqui. Rato. Agora, o que é isso aqui? Carro. É um carro, não é mesmo? Vamos colocar o carro aqui. Agora, que palavra é essa? Leia aí com a tia. Carro. Carro. Legal. Agora, essa aqui é o que, gente? Uma girafa. Vamos colocar a girafinha aqui. E que palavra é essa? Você tá lendo, tia? Girafa. Girafa. Agora, eu quero que você descubra daí da sua casa e fale para a tia Elisane se o som da palavra rato é forte ou é fraco. Vamos pronunciar novamente? Rato. Então, será que a sua comunidade é forte ou fraco? Muito bem, acertou quem lembrou da aula. É forte, porque rato é com uma certa força, né? Não é? A pronúncia é forte. Agora, nós vamos para a palavra carro. Pronuncia aí com a tia Elisane daí de casa. Carro. Será que o som é fraco ou é forte? Diz aí pra tia. Fraco? Vamos falar de novo? Carro.
Ró? Eu tenho certeza que é forte. Olha só, quando o RR está entre vogais, o som é forte. Porque essa letra R, ela não é intrusa, sabia? Ela tem vários sons, dependendo da posição que ela esteja, certo? E na palavra girafa? Girafa, vamos dizer aí? Girafa. Como é que foi sua entonação da sua voz? Girafa. Tia Elisânia, eu não coloquei tanta força para falar. Então, o som é fraco, não é mesmo? Eu tenho uma dica para vocês. Olha só. Quando vamos pronunciar com a tia Elisânia, a família. Vamos lá? Da letra R. Ra, Ré, Ri, Ró, Ru. Pronuncie aí a sua casa. De novo. Ra, Ré, Ri, Ró, Ru. Não foi forte? Agora. Ra, Ré, Ri, Ró, Ru. De girafa. Então, o som é fraco. E rato, que é do Rá. Carro, que é do Ró, forte, não é mesmo? Eu espero que tenha aprendido direitinho, não é? Nossa aula de hoje. Então, crianças, continuando a nossa aula, tia Elisânia trouxe uma historinha bem legal, vocês vão gostar muito. O nome da historinha é Você Quer Ser o Meu Amigo? Agora vocês vão conhecer. Olha só, um ratinho verde estava triste. Ninguém com quem conversar, ninguém para ele beijar. Não vamos ser seus amigos, diziam os ratos cinzentos, bem perto de seus ouvidos. Olha aqui, criança, tanto de ratos cinzentos. Só um ratinho verde solitário, não é mesmo? Vamos conhecer. Um dia, o ratinho então pôs dentro da sua trouxa um queijo, um pepino e um salsichão. Olha que ele, olhando os alimentos, não é? Vamos ver o que tem na próxima página. E se foi pelo caminho à procura de um amigo. Solitário, ele continua sozinho, olha só. Eita, será que esse ratinho vai encontrar um amigo? Eu não sei. Encontrou um gafanhoto. Você é verde. Também sou. Você quer ser meu amigo? Não, não quero. Respondeu-lhe o gafanhoto e pulou. Olha aqui o gafanhoto com o ratinho. Olha, crianças. Eita, o gafanhoto não quer ser amigo dele. O ratinho continuou. Encontrou depois a rã. Você é verde? Eu também. Você quer ser minha amiga? A rã respondeu. Ela lhe disse, já mergulhando no charco. Ela fez charco na água e não disse que não quer ser amigo dele. Olha aqui ela em cima da pedra. Entenderam, crianças? Não aceitou ser amigo do ratinho, gente. Encontrou um camaleão. É verde? Também sou. Você quer ser meu amigo? Perguntou o ratinho. Não, não quero, ele disse e desapareceu num salto. Olha o camaleão. Pulou. Não foi? Para o ratinho era o bastante. Não precisava ir adiante. Ele quase desistia. Oh, que bela flor, disse o ratinho. Olha só, gente. Disse o ratinho, que flor linda. E apareceu um elefante. E você é verde? Também sou. Você quer ser meu amigo? Perguntou o ratinho. E ele já estava cansado. Sim, respondeu o elefante, falando uma voz bem baixinha. O ratinho, encantado, lhe deu uma flor que ele apanhou, não foi? Olha só o tamanho desse elefante. Agora você imagina um ratinho bem pequeno, sendo amigo de um elefante bem grande. Nossa, que diferente, né? Olha só, ficaram os dois sentados, sem precisar dizer nada, como fazem os amigos. Olha só, você imagina
um ratinho tão pequeno sendo amigo do elefante grandão? Olha, eu imagino, né? Porque as amizades são diferentes. Oh, você está cinza! Eu também! Não era verde de fato? Exclamou surpreso o rato. Disse o elefante no ato. Eu estava verde de medo. Com ratos fico assustado. Olha, o elefante que era verde ficou cinza com medo do ratinho. Nossa, ele ficou assim, ó, só observando. Ah, é? Disse o ratinho verde. É bom, mas sinto isso agora. Não estou mais apavorado. Você quer ser meu amigo? Oh, gente, eu acho que ele aceitou ser amigo do ratinho. Vamos ver aqui. E é muito bom ter amigo, disse o elefante. Olha, ele carregando o ratinho, criança. Que coisa linda. Agora, os dois estão aqui, um olhando para o outro, não é? Olha só, o ratinho admirando o tamanho do elefante, a cor do elefante, não é mesmo? Essa história, ela quer mostrar para nós, não é? Para você, a importância da amizade. Não tem forma, cor, não é? Nós temos que ser amigos. Gostaram da historinha do ratinho? E ratinho, rato, começa com qual letra? Lembra lá do início? Letra, isso mesmo, letra R, não é? E aí, gostaram? Beijo, até a próxima aula. Lá na Agenda Edu tem atividade, tá bom?